Fala galera, aqui direto do meu quintal. Ó, quintal show. Vou começar agora o meu treino e depois eu conto pra vocês como é que foi. Já coloquei aí, hoje vai ser dois vídeos. Do primeiro dia e das minhas séries de exercícios que eu faço aqui. Daqui a pouco tá aí lá. Um abraço, daqui a pouco eu conto pra vocês como é que foi esse treino de hoje. Fala galera, aqui hoje conferindo pra vocês que eu tá filmando meu primeiro treino. A primeira dica é essa aqui, ó. Essa corda aqui, eu coloco com uma borracha pra esticar, ó. Eu mantenho até aqui, ó. A borracha. O que eu faço? Eu amarro aqui. Bem amarrado. E ó, aquela pra trás, aqui ó, dá pra aqui na cintura, né? É só meu cenário aqui, é bem curto. Eu coloco aqui o tempo na posição aeróbica do relógio e já começou a contar. Aí eu vou até aqui, tá com meu fone, eu coloco até. Eu coloco 10 músicas de 4, 5, 3 minutos e vou. Você tá vendo que eu tô, ó, voltei. A borracha ela vem até aqui, ó. Então eu jogo meu corpo pra frente, ó, e vou. Sem parar. E o mais interessante, enquanto a música aumenta, a música vai aumentando o ritmo dela. Que eu coloco música de academia mesmo, eu vou também aumentando aqui o pace. E eu prestei atenção que eu fiz 10 km esses dias e as calorias foi 850. Eu correndo aqui 40 minutos das 700 até 800 quando eu vou mesmo forte. E isso aqui é muito gostoso porque com uma pandemia, você não pode estar todo dia correndo na rua, você monta uma estratégia para você mesmo manter. Quando eu termino aqui, essa camisa é água pura, muita água. Eu tenho ali minha garrafinha de água de 2 litros, quando eu paro os 40 minutos, eu também paro e tomo bastante água. Eu estou debaixo de um pé de cerejeira aqui, ó. Nossa, deliciosa. Eu paro, dou uma chupadinha na cereja e continuo. Não paro. Aqui, ó. 40 minutos. Sem parar. Agora, nós vamos para o outro, que é mais ainda fabuloso. Esse aqui são 15 minutos de uma posição para outra. Eu começo no polichinelo, bem forte. Vamos lá. Cada um é 2 minutos sem parar. Cada um é 2 minutos. Deu 2 minutos? Não para não, aí vai para outra. Você pode colocar um cronômetro no relógio, o relógio está aqui contando. Ou senão você pode colocar a música. Eu faço, tem vezes que eu tô tão bem que eu faço cada exercício desse uma música de 3 minutos e 30, não paro. Aí passou aqui, chegou 2 minutos, ó. Já foram 3, né? Aí depois, mais 2 minutos, sem parar, acabando um e começando o outro. Isso aqui é abrindo as pernas.
Acabou? Agora é trançando. Mesmo jeito, trançando as pernas. Parou de trançar as pernas? Agora pulo. Para um lado, para o outro. 2 minutos. Sem parar. Foram 4. Acabou isso. Agora o mais difícil é você fazer como se estivesse pulando corda e batendo na cintura. Aí depois cansou, é só forcinho. Aí depois passou bem alto, ó. Bem alto. 2 minutos. Bem alto. 6. Aí terminou. Aí vai pra corrida. Pra completar. Pra o corpo voltar ao normal. E você melhorar o seu condicionamento físico. Terminou. Deu 14 minutos. Relaxa. Vai lá, ó. Na sua garrafa de água. Aqui tem, eu deixo essa aqui, é múltiplo, 5 litros, bem lavadinha, esterilizada, e vou tomando. Você não quer acabou? Acabou não. Aí agora, ó, vou baixar aqui um pouquinho. Você não quer acabou? Agora você vai lá embaixo, no chão e volta. Conta 50 vezes. Você não 2 minutos. Acabou de contar 50? Aí agora, mais 50, agachando. Agora você tem que colocar bem as nádegas lá no fundo e o abdômen. Lá embaixo. E sobe. E sobe. Sobe. Conta 50 também. Então você já viu, né? Minutos correndo com a corda amarrada, mais 14 minutos fazendo aquele polichinelo, e depois mais 4 minutos descendo lá embaixo e subindo. Já passamos dos 50 minutos e não acabou. Peraí. Aí, amigos, acabou o treino agora, deu 1h05, tô morto, mas não sei se deve cumprido. Primeiro dia do desafio feito, primeira parte, né, porque a noite tem ainda 9 km, mais 20 minutos de exercício, mais 1 hora, mas isso aí. Estou deixando aí outro vídeo das minhas séries que eu faço aqui. Você vai ver que não é fácil, tem que ter muita força, muita vontade de fazer. E eu vou fazer isso por 90 dias. Fique ligado. Daqui a pouco eu vou postar o vídeo das séries e à noite eu posto o vídeo desses treinos de hoje de manhã. Até mais. Fique com Deus.